Veja agora uma visita que a repórter Estela Ziskind fez no novo restaurante Kasher Nathan's, no Shopping Pátio Higienópolis. E eu tô aqui com o Ale Flitt, dono do Nathan's, que trouxe de Nova York há 2 anos esse restaurante e recentemente abriu o Kasher. Oi, Ale, tudo bom? Conta pra mim, como que surgiu a ideia de trazer esse restaurante de Nova York? Bom, eu sou fã da marca há muito tempo. Desde criança a gente frequentava as lojas da Nathan's nos Estados Unidos. Sempre para mim foi o melhor cachorro-quente do mundo. E aí eu comecei a frequentar, comecei a tentar chavecar os caras para trazer eles para o Brasil. Até que finalmente, no meio da pandemia, a gente conseguiu assinar esse contrato para trazer a marca. E foi muito bacana ter trazido essa novidade para cá. E agora na versão kasher, né? E para quem não conhece, o que é o Nathan's? O Nathan's é uma salsicha 100% bovina. Extremamente tradicional, é a mais vendida dos Estados Unidos atualmente e ganhou o prêmio da melhor salsicha também americana. É a cultura de Nova York. Em Nova York, a cada esquina tem um carrinho de cachorro-quente. A Nathan's está presente em 80 mil pontos de venda nos Estados Unidos para varejo, desde varejo, lojas próprias, franquias, etc. Tem a loja icônica, que é a loja de Coney Island, onde eles fazem aquele concurso de quem come mais hot dog em 4 de julho. E é muito bacana, assim, é um produtaço, é alta qualidade, o Nathan se difere, porque tudo que a gente faz, a gente preza na qualidade como primeiro. Então, nosso hambúrguer é 100% costela, não tem soja misturada, não tem nada misturada, a batata é batata, o milkshake é milkshake, entendeu? É sorvete, não é aquelas gorduras vegetais misturadas. Então, a gente se difere das outras redes justamente por ter trazido a qualidade que a Nathan tem nos Estados Unidos para cá. E como que foi transformar o Nathan's em kasher? É uma loucura, né? Pegar esse produto. Quer dizer, a base da salsicha é uma salsicha 100% bovina, então a gente não teve que recriar a receita. A maior dificuldade, obviamente, é conseguir todas as licenças, agarrar, montar a loja com todos os detalhes que exigem, né? As coifas separadas, tudo separado. A gente teve que aprender muito, né? De kashrut, de entender como que funciona toda essa loucura toda de todos os mínimos detalhes. E aí a gente pegar a fábrica que produz pra gente e cacheirizar a fábrica inteira para poder produzir a salsicha. Então a gente foi aprendendo um pouco a lidar com todas essas novidades do kasher. Não sou kasher, né, em casa, mas entender todos esses pormenores que foi de criar toda essa produção. A gente foi criar um queijo vegano à base de castanha de caju para poder ter um cheeseburger, para dar a experiência da rede. Enfim, foi uma grande loucura, mas e ainda estamos aprendendo, viu? E como que tem sido a aceitação desses novos sanduíches aqui? A aceitação está maravilhosa, a comunidade tá super feliz. É muito legal poder ver a nossa comunidade sentada na praça de alimentação do shopping. Muitas pessoas vêm conversar com a gente e falam: nossa, eu nunca tinha sentado numa praça de alimentação de shopping. Eu nunca tinha vindo num shopping para poder ter uma refeição com a minha família. A gente vê os jovens das escolas saindo da Betyakov, do Yavne, de todas as outras escolas e vindo para cá se reunir com os amigos, né? A gente vê rabinos fazendo reunião com jovens aqui. Enfim, é muito legal isso, né? Porque a gente percebe que não é só a questão de ter um alimento kasher, é de ter um alimento kasher, de estar no shopping, de estar proporcionando uma experiência. Inclusive, veio um cara dos Estados Unidos que estava aqui no Brasil e ele falou: nunca tinha sentado numa praça de alimentação de um shopping para comer. Um americano, né? Que a gente olha e fala: ah, lá tem muita opção. Mas olha que legal pensar que o cara veio no shopping e veio conversar com a gente que pela primeira vez ele estava comendo numa praça de alimentação. E o shopping também está tendo essa experiência, que é muito legal, porque ele trouxe a comunidade mais religiosa, né, de volta para o shopping de uma maneira que agora vira um programa de poderem andar nas lojas, podem subir na praça e podem comer, porque tinha gente que falava assim: nossa, eu sempre vim aqui no shopping e nunca tinha subido aqui, não tinha o que fazer aqui, eu nem sabia que tinha esse terraço, eu nem sabia que tinha não sei o quê. Então é muito legal isso, da gente ter trazido a comunidade kasher para cá, para dentro do shopping. No começo foram loucuras, filas enormes, a gente não estava preparado, a gente não sabia que não podia ter o caixa do lado de lá para atender o lado de cá, e a gente teve que montar a caixa do lado de cá, de última, enfim. E aí a gente foi se adaptando e hoje a gente já tem o Totem fazendo atendimento eletrônico, já tem o outro caixa fazendo, já conseguimos administrar melhor as filas. Podem vir, enche a loja, vamos fazer festa aqui, que o objetivo é esse. E Ale, conta para mim o que tem no cardápio kasher e o não kasher? O kasher a gente tem
algumas variações de hambúrgueres, tem cheeseburger, tem o com coleslaw, etc. A gente tem o hot dog, a gente tem as fritas. A gente está chegando com uma surpresa já no kasher, logo mais a gente já tem uma surpresa que vai ficar muito legal. No não kasher, além dos hot dogs, burgers e fritas, a gente tem o frango empanado, nós temos a linha de milkshakes, que é um espetáculo. E o mais legal de tudo, Stella, é que a gente está fazendo exatamente o mesmo valor do kasher e não kasher. Mesmo com os custos sendo diferentes de uma operação para outra, a gente quer deixar viável e ser uma coisa bacana para a comunidade. Então a gente quis deixar exatamente o mesmo preço das duas lojas. E como que é feita a supervisão do kasher? Nós temos uma guia da hora que abre a loja até a hora que fecha a loja. Nós temos ainda um supervisor que passa na loja também da supervisão do Rabino Cohen, do Rabino Weitman, da Beit Yaakov, do time da Beit Yaakov, que passa aqui também semanalmente, além dos nossos rabinos que já frequentam. Nós temos os rabinos que não são os rabinos que nos dão supervisão, que acabam nos dando supervisão também. Então aqui o que a gente mais tem é supervisão. E Ale, recentemente vocês abriram também uma loja Nathan's no Rio de Janeiro. Conta pra mim, como que é essa ideia? A gente já tinha uma loja no Village Mall, não kasher. E agora a gente abriu uma loja kasher para delivery, só para delivery, em Copacabana, que atende toda a zona sul do Rio. Já está aberto, galera, entra no iFood, no Rappi, já pode pedir Nathan's kasher aí no Rio. Está começando devagar, a gente está entrando agora com os dogs e fritas. Daqui a umas duas semanas já tem o burger e assim a gente vai implementando conforme vai andando a loja, a gente vai colocando os novos itens. Mas acho que vai ser super legal esse projeto do Rio, a gente está super entusiasmado. O Rio de Janeiro é uma outra praça que tem bastante gente da comunidade e conforme a resposta a gente quer abrir uma loja kasher também no Rio. Obrigada, Ale, pela entrevista, por receber a gente no Neitas e sucesso. Obrigado vocês, obrigado Shalom Brasil aí pela oportunidade, venham sempre aqui.